Seja bem-vindo e bem-vinda ao canal Citações Imortais. Aqui você vai ver um apanhado de vídeos curtos de grandes mestres da literatura mundial. Citações, frases, aforismos e provérbios que se tornaram imortais e que impulsionam, refletem e renovam nossas vidas. Aprecie nosso conteúdo, se inscreva agora no canal para não perder os próximos vídeos. Não há nenhum pensamento importante que a burrice não saiba usar. Ela é móvel para todos os lados e pode vestir todos os trajes da verdade. A verdade, porém, tem apenas um vestido de cada vez e só um caminho. E está sempre em desvantagem. Quem ignora o que quer, precisa ao menos saber o que querem os outros. Quão mais inteligentes são as mulheres apaixonadas do que os homens de caráter? Não é que o gênio se adiante um século ao seu tempo, é a humanidade que se encontra 100 anos atrás dele. Se existe um sentido de realidade, também devia haver um sentido de possibilidade. O desejo é uma vontade que não levamos demasiado a sério. Tudo o que se pensa ou é afeto ou aversão. A nobreza do espírito, com respeito àquela tradicional, oferece-nos a vantagem de podermos atribuí-la a nós mesmos. O progresso seria maravilhoso se pudesse ser parado. É mais importante escrever um livro do que governar um império, e mais difícil também. Não podemos ficar chateados com a nossa época sem sairmos mal parados. Aquele a quem se permite atuar à sua vontade, em breve baterá com a cabeça contra um muro de tijolos de pura frustração.